Artificial love. Artificial love. Artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost. To the right, I'm never meant to fall. Olá, galera querida, eu sou a Trey, bem-vindos ao nosso canal. Bom, pessoal, acabei de tomar um delicioso café aqui em Chapecó e, sem sombra de dúvidas, é um dos melhores momentos do dia para mim. É quando eu acordo e preparo um delicioso café, né? Sem sombra de dúvidas, o dia começa bem melhor com aquele café saboroso, né? Aqui o meu kit de café, né? Extremamente importante aí para animar, para alegrar o nosso dia, né, pessoal? Bom, tenho esse filtro aqui, ó. Tem esse filtro, tem um filtro que eu coloco ele aqui, ó. Esse aqui é o carregador do celular que eu vou botar aqui no cantinho. Tem um filtro, né? Tem um filtro. Aqui eu tenho o fogareiro, que inclusive foi um presente, um presente do Alfredo Souza, do canal Diários de Motochileiro. Ele me presenteou com esse magnífico fogareiro e, sem sombra de dúvida, ajuda bastante. Alfredo Souza, do Diário de Motochileiro, muito obrigado por esse presente sensacional, tá? Então tá aí, pessoal, fogareiro, e aqui tenho a latinha, duas latas. Pessoal, extremamente útil e funcional essas latas, não envolveu custo algum. Ah, esse daqui sim, que eu tive que comprar um leite condensado para fazer isso aqui. Mas essa daqui não, eu achei no lixo mesmo, né? E tirei aqui a tampinha. E ali, o que que eu faço? Eu coloco a água aqui. Ó. Eu coloco a água para ferver. Né? Eu coloco a água aqui para ferver. Né?
E assim que a água ferve, eu coloco ela aqui e aparo com o nosso copinho, tá? E aparo com o nosso copinho, beleza? E aí eu desconecto aqui, ó, desconecto, ó, tá vendo? E coloco o fogareiro aqui dentro do copinho, né? E aí, coloco assim, e coloco tudo junto. Aí o filtro, não existe uma ordem específica, deixo assim. E beleza, pessoal, esse é o meu kit de café, né? Eu coloco aqui, é claro, faltou mostrar o pó de café, né, pessoal? Tá aí o pó de café, deixa eu tirar essa tampa aqui, porque o YouTube é um pouquinho complicado, ó, não pode mostrar muita marca, sabe? YouTube vai lá e tchau. Então é isso, pessoal, tá aí o café, né? Tá, se vocês quiserem apoiar o canal, pessoal, você pode, são várias opções, você pode clicar aí no botãozinho para se tornar membros, clique aí no botãozinho valeu, é dessa forma, quando vocês apoiam o canal, eu posso comprar um cafezinho, ó. Tá vendo? Eu posso comprar um cafezinho. E também na descrição tem uma outra forma para vocês também apoiar. Dá uma olhadinha lá, tá? E é isso aí, tá, pessoal? Então, esse é meu kit café. É um kit que eu recomendo para você. Lembrando que eu sou a Troy, praticante de camping profissional, tá, pessoal? Eu pratico camping já há algum tempo. E é um estilo mais radical de camping, né? Onde eu uso apenas saco plástico e tchau, LinkedIn, deu tchau, tá? Um forte abraço a todos e a gente se vê em breve. Valeu, galera. Fui.